Vamos agora avançar com os pisos aqui do nosso projeto. Seguinte, pessoal, a gente quer modelá-los. Então, o que é que a gente vai fazer? Primeiro, a gente vem aqui no pavimento térreo. Vou dar um duplo clique, que é por onde nós vamos iniciar. Antes de a gente sair colocando o piso, você precisa lembrar daquela aula que eu dei para você, onde eu falei o quê, galera? Quando a gente vai colocar um piso aqui dentro do Revit, é bem importante que você tá ligado. Por quê, galera? Se eu quiser botar um piso em tudo, beleza, eu posso abrir um arquivo único, mas normalmente não é assim que a gente trabalha. Se você colocar um piso em tudo aqui, você vai colocar piso por debaixo da parede, ele vai quantificar mais, ou seja, você vai ter até um orçamento incorreto aqui do seu projeto. Então, o que é que a gente vai fazer? Vai começar agora. Então vamos nessa. Se você tiver incomodado com essa planta que está aparecendo aqui para você, você também pode estar ocultando-a, tá bom? Então dá um clique nela, vem aqui nesse óculos escuros aqui, ó. Quem não tem colírio usa óculos escuros. Se você quiser reiniciar, você consegue voltar aqui, tá bom? Então, enfim, fica a seu critério. Vou deixar, vem no arquitetura, vem aqui na opção de piso. E aqui a gente tem que definir o piso de cada ambiente. Vamos lá. Eu vou trabalhar aqui com o genérico, tá bom? Não vou trabalhar com nenhum outro modelo, não. Vou usar o genérico mesmo. Vou pegar o retângulo, que tá fácil, e vou fazer aqui essa divisão interna. Beleza. Fiz aqui essa minha delimitação interna, desse primeiro ambiente. Em seguida, galera, eu vou pegar meu piso e vou fazer aqui do meu segundo ambiente. Como esses são ambientes aqui retangulares, fica bem mais simples. Porém, agora, como eu tenho um ambiente que agora eu preciso estar delimitando, fazendo toda a modelagem, eu preciso ter mais cuidado, tá bom? Primeiro eu vou fechar o escritório, depois eu vou para minha sala. Então vamos lá. Novamente em piso, vou escolher agora a opção de linha e vou delimitar aqui todo o perímetro do meu ambiente. Então vamos lá, vamos lá, vamos modelar, vamos lá, vamos lá, lá modelar, modelar, vamos lá. Pô. Fizemos aqui mais o escritório. E observa que interessante, tá? Eu vou fazer a seleção aqui dos trechos para você ter uma ideia. Como é que a gente seleciona o nosso piso? Ou você vai clicar, e muitas vezes você não vai conseguir aqui no projeto, porque você precisa clicar nas bordas dele. Então eu posso abrir uma seleção. Tá vendo aqui? Eu vou clicar do lado esquerdo para a direita, eu vou abrir uma seleção grande aqui. E agora você fica naquela, né? Diego, múltiplas categorias foram selecionadas. O que é que a gente pode fazer? Vem aqui no filtro, dá um clicker. E aqui você vai ver o que, galera? Os elementos que foram selecionados. Observa que eu tenho três pisos, tá vendo aqui, ó? Um, dois, três. E ele é apresentado aqui para mim. Então eu posso marcar como nenhum, deixar apenas em piso, dar um OK. E os meus pisos aqui agora ficam selecionados. E se eu botar o meu mouse em cima, eu consigo escolher aqui qual eu quero estar editando, por exemplo. Beleza? Então todo mundo entendeu aqui como fazer a seleção de nossos pisos. Não definimos material ainda, só fizemos a modelagem dele. Beleza? Vamos agora falar sobre o nosso piso da sala. Então vou fazer logo o piso da sala com cozinha, fazer aqui um elemento único. Vem aqui comigo na opção de piso. Vamos aqui na opção de linha e vamos partir aqui dessa extremidade. Beleza? Então vamos aqui, vamos aqui, vamos aqui. Qual o detalhe, galera? Aqui é a nossa soleira da porta. Como a gente não vai ter nenhum material especial, vamos lá, um exemplo mais simples, tá? Eu vou aproveitar esse piso aqui da sala e já definir a soleira da minha porta, para não ficar lá o elemento vazado, né? O elemento sem nada. Show de bola. Então estou aqui puxando para um lado, para o outro e vou fechar meu elemento. Feito isso, na verdade eu encontrei aqui um detalhe, né? Era interessante eu fazer a soleira aqui dessa porta também. Então vou dar um Ctrl Z, vou voltar aqui, ó, e fazer também esse elemento aqui para ele não ficar flutuando. Beleza? Vou fechar ali em cima, lembra sempre disso, todo elemento que a gente abre tem que fechar aqui no piso, igual ao relacionamento. Fechamos, maravilha. Vamos lá para nossa vista 3D, 3D view. E aí você vai, mas Diego, eu queria ver melhor, essa parte aqui de cima da casa tá me atrapalhando, tem como eu ocultar, como a gente ocultou aí a nossa planta? Claro que tem. Eu posso abrir minha seleção, tá vendo aqui, ó, da direita para esquerda, porque basta tocar no elemento que ele já está selecionado. Venho aqui no óculos e mando ocultar. Pronto, mando ocultar, consigo ver embaixo, consigo ver em cima, posso trocar aqui meu estilo visual, olha só que bacana, vou botar cores consistentes, tô vendo que tá lá meu piso, beleza. Não, Diego, tá filé, tá tranquilo, vamos continuar. O que é que eu faço? Reinicializar, já tá aqui de volta, tudo certo. Beleza, galerinha? Observa como
Essa casa foi bem projetada, as paredes estão uma em cima das outras, tá vendo aqui, ó, bem certinho. Ou seja, você não vai ter problema aí em relação ao prédio estrutural. Nosso engenheiro Marcelo aí já deixou o negócio redondo. Eu espero que ele tenha calculado esse balanço, né? Caso contrário, ele vai calcular com vocês aí no Herbert, no nosso curso avançado. Então vamos lá, vamos para o pavimento superior, vamos fazer nosso piso lá. Dou um duplo clique em pavimento superior e a gente vai partir para nossa modelagem aqui agora. Então vamos modelar aqui nosso piso superior. De novo, menu arquitetura, escolhi a opção de piso e vamos partir pelos elementos mais simples, né? Então vou pegar aqui o retângulo e eu vou fazer aquele mesmo processo, galera. Cada ambiente vale a pena ressaltar isso, porque você precisa ter o seu piso. Então cada piso com o seu respectivo ambiente. Beleza? Então aqui tem mais um piso. Ele pergunta aqui, ó, deseja que essas paredes alcancem o nível desse piso para se vincular à base? Vou marcar não. Vou mostrar aqui para vocês. Então aqui ele coloca meu piso apenas, tá? Ele não fica atrelado às paredes. Ele coloca lá o piso direitinho. Deixa eu mostrar aqui, ó. Deixa eu ocultar aqui para vocês entenderem. Aqui, ó, aqui ficou meu piso. Vou clicar aqui, aqui tá meu piso, tá vendo? Beleza? Então, o que é que a gente vai fazer aqui agora, galera? A gente vai continuar com nossos pisos, pavimento superior. Vamos aqui continuar a nossa modelagem. Então, estou aqui em piso, venho aqui na opção de retângulo e vou definindo aqui em todos os ambientes retangulares. Vou marcando aqui não. Se quiser, você marca assim só para você ver, ele vai dar um errozinho em relação à posição aí do piso com a parede, fica uma parada meio esquisita. Beleza? Então, estou fazendo aqui meus pisos. Se você quiser, você também pode estar ativando aqui, ó, por exemplo, cores consistentes. É bem interessante porque você consegue visualizar aquilo que você já fez e aquilo que você falta de fato fazer. E eu venho aqui na opção de piso. Tá vendo aqui? Vou pegar essa Suite Master que é freaking huge, né? Ela é gigantesca. É aquela suíte que toda esposa ama, que toda mulher adora, né? Dá pra fazer closet, dá pra botar escritório, dá pra fazer escrivaninha, vai. Dá pra pessoa dormir, dá pra pessoa morar nessa suíte aí. Freaking Master, beleza? Deixa eu ajeitar aqui, vamos nessa. Já estou definindo aqui a soleira, tá vendo aqui das minhas portas, considerando obviamente que não vai ter um material diferente. Então, beleza, fizemos aqui. Acredito que aqui deve ser um pé direito duplo, que ele deixou vazado, deve ser por conta da sala embaixo. Tá bom aqui. E a gente tem aqui mais alguns ambientes para a gente poder estar finalizando. Você já deve estar bolado pensando aí, né, Diego? E a questão da escada, velho. Como é que vai ser a escada? A escada a gente precisa fazer um rasgo, né, para a pessoa poder ir de um pavimento para o outro. E eu digo para você, pequeno gafanhotinho, fica na paz que a gente vai aprender tudo isso, como é que faz ainda mais na frente. Beleza? Então aqui falta a gente finalizar o nosso piso. Vamos aqui, ó, de novo o piso. E uma coisa que é interessante falar, como a gente está fazendo os pisos todos eles soltos, né, individualizados, um e outro, um e outro, um e outro. Depois para você editar material e tudo mais fica bem mais simples. Belezinha? Então tô aqui, fechei, maravilha. Vou deixar aqui minha escada sem nada, porque já já a gente vai falar sobre ela. Vamos para a pista 3D e vamos entender aqui como é que ficou o nosso projeto. Então tá aqui, ó, o pé direito duplo que ele pensou para a sala, tá lá o rasgo que ele colocou. Tá vendo aqui, ó? Eu imagino que seja um pé direito duplo, né? Ele deixou aí a simbologia do projeto. Inserimos todos os pisos. E o que acontece, pessoal? Na nossa próxima aula, eu quero começar a falar com vocês sobre o nosso platibanda, sobre o nosso telhado. Vamos começar a fazer aí a sua respectiva modelagem. E, velho, o negócio tá andando, tá ficando bonito. A gente vai botar ainda nossas colunas, nossos pilares. Mas calma, conteúdo na nossa próxima aula. Um abraço.